Galera, aqui quem fala é o César do Display. Hoje eu vou estar trazendo pra vocês como tá fazendo, ó, uma fogueira no Minecraft Pocket Edition. E agora eu vou estar trazendo pra vocês como tá fazendo agora, né? Vocês vão estar precisando ativar isso aqui, ó, os chats, né? Vocês vão estar ativando e vocês vão estar aqui, ó, bem no meio aqui, ó, no meio desses blocos de 4 blocos, assim, ó, no meio de 4 blocos. Você tá bem no meio, deixa eu ver aqui, pronto. Aí vocês vão vir aqui, vão estar digitando barra aí SM, né? Small, assim aí, Fire, Bal. Aí você dá um espaço, né? E que tá colocando tio, aí tio novamente. Eu vou estar clicando próximo. Aí vai estar spawnando essa bolinha aqui, ó. Essa bolinha de fogo, né? Aí vocês vão pegar uma lã, qualquer coisa que vocês quiserem, cavar 4 blocos, né? E vocês vão estar fazendo isso aqui. Isso aqui, né? Aí, fica só meio errado aqui para não dar linha. Pronto. Agora falta mais esses dois, esses lados. E isso. O que tá saindo? Aí vocês vão estar pegando a lã e vão estar assim, ó, colocando aí, ó. Aí, pronto, galerinha, fizemos nossa fogueira, né? Aí, curtem esse vídeo e deixem seu like. E fui!